Por esta coleta magnífica feita aqui nesta cidade. Quero agradecer a todos os jovens adventistas, a na pessoa de amigo do pastor Lira, que são pessoas que realmente investem comigo, abraçam esse projeto. Como diz, vida por vida, Jesus deu a sua vida para cada um de nós. E eles estão fazendo aquilo que manda o slogan do projeto. Eu agradeço também o apoio da Prefeitura de Brejo, a Secretaria Municipal de Saúde, a assistente social, que também nos deu um grande apoio aqui nesta coleta. Nós queremos deixar também os nossos agradecimentos ao prefeito, à secretária de saúde e a todos que colaboraram para que esta coleta pudesse acontecer. Esse projeto Vida por Vida nos dá uma grande alegria, porque a gente pode ver que nós estamos contribuindo para a vida de muitas pessoas. Eu, como regional de jovens, estou muito feliz porque tive o privilégio de ver meus jovens participando desse belíssimo programa, que é esse projeto Vida por Vida. Para nós, da distrito de Santa Quitéria, é muito gostoso saber, né, que nós podemos fazer parte, né, da vida daquelas pessoas que precisam, sem dúvida, de um corpo de sangue. E sempre estaremos dispostos a fazer parte desse programa, desse projeto, porque para nós é uma grande satisfação, uma grande alegria poder contribuir com o nosso próximo. Isso nos deixa muito alegre e muito feliz.